xeretos. Tendo colhendo tudo que tu passa. E de Miami fui para Yelen. Zé tá de nave, me fala, não faz a metade. Tudo sujo, ó. Olha como é que tá sujo. Essa mão não é sujeira. Nossa, mano. Hã? Nossa. Meio agora, meio, hein. Meio, hein. Bem no meio. Não tem nem o que reclamar. Tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui nesse canal. E bom, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo naquele pique, naquele night. Quem é que você gosta, que eu gosto. E bom, rapaziada, hoje... Acho um pouquinho só, né, cara? Tá muito alto. Bom, rapaziada, hoje eu vou lavar o Corsinha, né, que tá aqui, ó. Vou lavar ele, né, cara? Tamo aí, né, um diazinho tá bom para poder lavar o carrinho. Já botei ele aqui na frente. Vou lavar ele e também vou mostrar tudo para vocês, né, cara? Porque, tipo assim, eu já fiz um vídeo mostrando para vocês como que eu lavo o carro, né, cara? O que é que acontece? Muita gente nesse vídeo, cara, ficou muito em dúvida, já faz tempo que eu gravei, era até com a outra câmera, então a imagem não ficou muito legal. Hoje eu resolvi fazer de novo, né, mas claro, mostrando as coisas diferentes pra vocês, pra vocês verem detalhadamente e também ver com a qualidade boa, né, cara, como é que vai ficar. Com a outra câmera ficou um pouco ruimzinha, com essa aqui vai ficar da hora, então você, vai dar pra você ver todos os detalhezinhos aí que eu vou mostrar pra vocês como que eu faço. Muita gente ficou com muita dúvida, cara, nossa, aquele vídeo deu bastante visualização e muita gente com dúvida pra caramba, falando que não era assim, não sei o que e tal. Hoje eu vou mostrar e vou passar as coisas específicas que eu faço. Eu lavo raizão mesmo, entendeu? Comigo não tem essa coisa de não usar produtinho, tem que usar esse produtinho aqui e tal. Nossa, parada raiz e fica da hora, não mancha dura nem nada, como uns falaram aí que manchava isso aqui. Nada a ver, mancha nem nada, sempre lavo assim e dá certo. E é isso aí, né, cara? Eu vou mostrar pra vocês do começo ao fim tudo e é isso aí. Eu vou parar de enrolar e já vamos pro vídeo, né? Já tamo no vídeo. E é isso, né, rapaziada? Deixa eu fechar aqui. Agora eu vou pegar lá a água, entendeu? Pegar o barrilzinho. Tá aqui já até cheio, eu enchi ele todinho. Agora o outro balde lá e a gente vai começar a lavar ele, né, cara? Pode ver que tá todo sujo, ó. Olha como é que tá sujo. Ei, tá muito sujo aqui. Nossa, mano, olha a sujeira. Nossa, mano, olha a sujeira, velho. Escuro ali atrás não dava pra ver direito. Agora que tá aqui no sol, mano, olha isso. Nossa, tá muito escuro, muito sujo, cara. Aqui. Nossa. Olha o vidro. E a cabeça, bota a cara aí, vai. Manda um salvezinho, manda um salvezinho. Acabou de tomar banho também, olha como é que ele tá. Safado. Tá crescendo, olha como é que ele tá. Bom, rapaziada, já estamos aqui, né, cara? Botei a água já aqui e aqui estamos com detergente, né, cara? E assim, rapaziada, eu uso detergente transparente, mas infelizmente não tem aqui em casa. Então eu só achei esse aqui da IP, né? Então, mano, eu aconselho vocês a usar o transparente porque é o melhor. Se o carro de vocês não é preto e tal, é outra cor, entendeu? Branco. Não vou dizer pra você que vai manchar, entendeu? Não vai, muito difícil isso acontecer. Mas como tem uns aí que são os especialistas em carro, vão falar que vão manchar só de você fazer isso aqui assim no carro. Pronto, manchou. Tá, pum. Olha lá, manchou. Tacou ali, ó. Tá escorrendo aqui, ó. Olha lá. Tá escorrendo aqui, vai manchar. Zoeira, entendeu? Só demonstrador. Dá pra você fazer isso, não, senão vai manchar mesmo. Mas, assim, rapaziada. Pra manchar, cara, isso aqui é muito difícil, cara. Mas eu aconselho vocês a usar o transparente. Compre o transparente e usa. Ou então o de coco. Mas vamos lá, né, cara? Vamos começar aqui sem enrolação. Primeiro você vai pegar o detergente, mano. Vai colocar. Isso aqui é pra moto, pra carro, pra qualquer tipo de coisa que você for lavar, cara. Que tem tinta aí. Cara, bota primeiro aqui, ó. Vem jogando, joga bastante detergente, cheio d'água. Deixa um balde também lá com água sem detergente nem nada. Balde com água com detergente e o outro lá sem nada, que aquele lá é pra você vir tirando depois. Vem, vem, vem jogando, vem jogando. Vem misturando. Aí tu vem misturando assim, ó, com a mão mesmo, assim, ó, batidinha assim, ó. Um talentinho, daquele jeitão, tá ligado? Estilo lavadeira, máquina de lavar. Só pra você pensar numa máquina de lavar e rodar, mano. Fazer agora, você vai lá agora, vai pegar um balde de água limpa, sem isso aqui, e vai jogar. Vai lavar a primeira frente, depois a gente lava aqui, que é o para-brisa, essa porta do lado de lá. Aí a gente vai pro teto depois, já desce pra porta de cá, e depois a gente vai pra traseira. Sempre tirando o sabão. Então vamos logo, né, cara? Eu já expliquei, vocês já estão cientes aí, né, cara? Então... é nóis. É isso aí, rapaziada. Como eu sou raiz, eu jogo logo o corregador, né, mano? Que é melhor. Boto logo a água aqui, ó. Já venho jogando o corregador já, ó. A gente vai jogando aqui, ó. Joga no para-brisa.
Já foi, filho. Ela arranjou uma camisa velha, como eu tô sem esponja aqui também em casa. Camisa velha aqui, ó, com um panozinho bom, ó. Tá ligado? Aquele panozinho bem fininho pra não arranhar, né, cara? Então tô com essa minha camisa velha aqui. Não vai jogar camisa qualquer uma aí, não. Tem que ser uma camisa assim, tá ligado? Com paninho fininho. Vai aqui assim, ó. Joga ali. Aqui é raiz, então vamos lavar a raiz. Joga mais, ó. Já joguei água ali já. Já até secou, né, cara? Mas vamos lá. Aí já vem aqui, ó. Ó. Já vem já naquele taipão, tá ligado? Vem que vem, bebê. Carreira doida. Bloodshot red, damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror. Pronto, rapaziada, já dei aquela lavada raiz nele, né, cara? Já tá tudo limpinho, aquele naipão. Foi raizão mesmo aí pra vocês, que às vezes quer lavar o carro aí sem também ficar gastando dinheiro aí com lava-jato e tal. Mas, claro que o lava-jato, né, cara, é bem melhor, né, cara? Porque ele limpa tudo. Aqui foi só aquele talentinho, né, cara? De quando você só quer dar uma jogadinha de água ali nele pra deixar ele limpinho. Então, aí, ó. Foi limpinho. Ó, não tem nem o que reclamar. Ó, aí. Tá limpinho. Tá bonito, vai levar, tá show, mano. E é isso aí, né, rapaziada? Terminei e já era. Aí, rapaziada, antes de acabar o vídeo, eu quero mostrar um negócio pra vocês aqui também, ó. Tá ligado? Ai, deixa eu levantar aqui, ó. Aqui dentro tá sujinho, né, cara? Olha como é que tá. Tá, deixa eu botar aqui. Aí.
Aqui tá um pouquinho sujo, mas, né, rapaziada, logo, logo, vocês vão ver aí, cara, a gente vai colocar aqui um filtro esportivo. Então, ó, logo, logo vocês vão ver. Eu vi aí pelo vídeo do carro do meu tio que ele colocou, mano, filtro esportivo, e ficou top pra caramba. Vocês viram aí o vídeo, né, cara? Eu mostrei pra você que ele mandou os videozinhos lá e tal, acelerando o carro e tal, colocando. E ficou da hora, eu gostei, então eu vou comprar também um filtro esportivo, visão esportivo, e vocês vão ver aí, né, cara? Então, praticamente, acho que essa caixa toda aqui, ela vai sair, ó. Eu acho que é aqui, né, cara? Não sou especialistas e tal, os especialistas vêm aí me corrigir, tá bom, pelo menos aí vocês vão me alertar, mas claro, quando eu for colocar, eu vou levar no cara pra ele colocar pra mim, né, cara, pra mim não fazer cagada. Então mesmo vou ver com o meu tio, e aí eu mesmo troco em casa. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, mano, se inscreve aí que eu já tô suando pra caramba aqui. Vou terminar de fazer as coisas aqui. É isso aí, tamo junto, valeu, e até o próximo vídeo, valeu. I'm sorry, mom.